Pronto, depois de um tempão, eu finalmente consegui fazer outra máquina para atravessar o multiverso. Não, Bruno, de novo não. Raptor, explode essa coisa. Minha invenção. Salvamos o multiverso. Raptor, T-Rex, vocês foram aceitos para serem minhas cobaias. Cobaias? Como assim cobaias? Eu mostro lá no meu laboratório. O que é isso? Isso é minha máquina do tempo. O que você fez? O que você fez? Me desculpem, pessoal, mas vingança é um prato que se come frio.